Ela foi aos 44 segundos para marcar o gol da vitória por 1 a 0 sobre o Santos. O artilheiro França fez de bico o gol que deu ao São Paulo a vantagem de poder perder por até um gol de diferença na partida decisiva contra o Santos no próximo domingo.